Fala pessoal, vejam, trombose. O sinal é esse. O que que é? Então é o sangue que acumula e se torna coágulos. E isso é perigoso, pois se você não tratar, ele pode soltar-se, se tornando uma embolia. E pode parar no cérebro, causando um AVC. Ou essa embolia pode vir para o coração, fazendo uma parada cardíaca. Então é perigoso. Então, novamente, sinal: trombose, simulando o sangue acumulando numa veia.